caralho nela, Matheus. Os Bons de Gado, canal que valoriza a cultura do vaqueiro nordestino. Inscreva-se e não perca os próximos. Ei! Ô, Matheus! Matheus ganhou o primeiro ponto e o outro foi embora. Sai, Matheus! Encerrei mais corrida aqui agora no curral aqui de Macarrão, na Ilha Grande. As portas de Thiago Julião e Rui do Gari aqui. Correram 5 boi, foi embora os 5. Prestando parabéns aqui a Vaqueirama. Já tô vindo muito forte. Aí corre a Goiara de Ricardo e Chuvisco corre para Ian News. 1.500, eu disse. O importante é isso, aí os meninos estão em paz aí. Então, parabéns e agora vamos tomar uma cerveja, né? Que é o certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. E Chuvisco desejado aí tá aberto aí para quem quiser. Baiano, Sergipano, Paraibano, Alagoano, lá nos currados de Saldos Rodas, Julião, lá nos Bombom. Quem quiser. E aí eu dou uma vantagem, 1.800 ainda. Dou
200 para ajudar na viagem. Treinador da boiada aqui, ó, Luciano Fofão, que é o treinador do gado aí. Ô Luciano, me diga aí, onde vão e Luca? Vamos correr desejar de chuvisca aí. Para ganhar em cerveja, nós vamos começar em cerveja? Exato. Toma? Exato, por quê? Espera. Ei, é 2-0 ou só é 1? E a solidão já tomou conta de mim. E os olhos choram dia e noite sem parar. E a solidão já tomou conta de mim. Ninguém aqui conhece.